O Nitel Money está em todo lado. Pega no combo, olha para o menu e está depositado. O Nitel Money é simples, é para todos. Descanse em paz, Maquias Ernesto. Só queria que tudo desse certo e que as palavras não nos levariam. Foram tantos anos caminhando no meu deserto e que essa bússola não quebraria. Jamais quebraria. Construído com tanto esforço, lágrimas caídas do meu rosto. Eu jurei que valeria a pena se você viesse comigo. Construído com tanto esforço, lágrimas, demoras que eu nem gosto. Eu jurei que valeria a pena se você viesse comigo. Mas o vento que nos leva Trazem-me. Monifa, já devíamos estar no local do evento, mulher. Então, amor, tu sabes que o ministro do interior gosta que o superintendente sejam pontuais. Sei, dá-me só um minuto. Trazem-me na mina, amor. Então, vamos trocar no minuto, vai, tá? Vai, vai. Monifa, é a Maquias Ernesto. Thank you.
estavas a pensar que não íamos fazer lá um bolo, filha. Ai, mamãe. Ok. Agora vou apagar, né? Pera, pera. Antes de apagar as velas, tens que fazer um pedido. Ah, ok. Farei de bem. Obrigada, mamãe e papá. Não estava mesmo a contar com essa surpresa. E ainda tem mais uma coisinha. Espera, papá. Ah, tem. O quê? Papá! Não era preciso. Não era preciso, papá. Mas o papá sim, é que preparou, é que comprou isso. Oh, filha, isso é um presente aqui de todo, filha. É sim. Todo o meu dinheiro do salão está investido aí. Então, quando fores para o salão e não encontrares creme para pentear, nem postiço, não reclama, tá? É melhor gostares do presente. Papá, como é que sabiam que eu estava a precisar? Ah! Isso deve ser bem caro, papá. Com Deus tudo é possível? É possível! É possível! Oh, minha querida, tu mereces, hein? O que não pode acontecer é que tu estás sempre triste. Não, estou feliz. Eu só queria mesmo que o mano de Muca estivesse aqui. Ah, filho, eu tenho a certeza que ele estará. Mas só depois do pôr do sol. Bom, eu tenho que ir trabalhar, ok? Tá. Querida, aproveita bem o teu dia. E logo mais estaremos todos juntos, que é para continuarmos a festa. É, tá bom? Sim. Até hoje ainda te sinto da mesma forma. O que não sou é intenso e não segue moda. Chica! Sim, patrão! Ah, Chica! Bom dia, Chica! Bom dia. O que é que eu fiz para merecer uma mulher espetacular como esta? É verdade, patrão. Dona Monifa é uma mulher muito prendada. Bom dia, amor. Bom dia, bom dia. Ai, amor. Chica, tira-me esse plástico, por favor. Sim. Mãe! O que achas do meu vestido? Deixa-me ver-te. Lindíssima, como sempre. És pequenininho? A mãe é como tu. Não tem bom gosto. Oh, meu filho, atenção, atenção. A tua mãe é uma das mulheres mais fashion deste país. Olha para ela. Um vulcão em erupção. A tua namorada é quase tão bonita quanto a tua mãe. Mas atenção, meu filho. Antes de te casares, primeiro, certifica-te que ela sabe você. Bom dia, família. Bom dia. Tia, hoje às 7 horas temos uma reunião com o geologista. E será na minha. Por favor, vamos apressar-nos. Desculpa. Anda, senta-te aí. Para de fingir que não vives aqui. Eu já sei que para ti é como viver em Portugal. Vai lá, senta-te aí. Simão, tu insistes em implicar com o meu sobrinho. Impressionante. Mas, amor, eu estou preocupado com a saúde do Enda. Ah, é? Sim. Diga lá, quanto tempo é que não comes um iogurte? Há muito tempo. Eu tenho mesmo que ir trabalhar. Boa continuação a quem fica aqui, em vez conosco. Eu acabei de comer, mas. Ai, bom de leite, bora. Bom trabalho, amor. Boa sorte para vocês que ficam. Tá bem, filho. Tchau, tchau, monstrinho. Senhora tio, depois de um estudo completo sobre as minas, chegamos à conclusão de que a senhora esgotou todos os seus minerais. Como assim esgotou? A mina chegou ao fim da vida. Não é possível tirar mais nada dela. Nem uma migalha de diamante. Como assim? Ken, segundo os teus estudos, Ken, a mina ainda tem muitos anos de vida. O que é que se passa agora? Fala alguma coisa, Ken. Explica! Não sei responder. Eu acho que devo ter errado no relatório.
Sai do meu escritório. Sai. Tu também, Kian. Sai. Se não fugir, ela vai mamar. Saiam! Acho melhor eu sair a voar. Eu já estou farto de mentiras. Eu te trouxe comigo no meu barco. Com certeza que me ajudarias a lutar contra essas ondas que me querem afundar e com ares que me contrariam. Oiê! Silêncio. A tia Monifa vai falar. Quando eu comecei esta mina, há 15 anos atrás, eu tinha um sonho. Aliás, mais do que um sonho. O meu desejo era melhorar a vida de todos nós. E com trabalho árduo, dedicação e empenho, eu consegui exatamente isso. Mas, infelizmente, para que o negócio da mina continue, eu vou precisar despedir metade da força de trabalho. Meus senhores, o país está em crise. Eu não posso fazer nada. E os despedimentos começam já amanhã. 15 anos a trabalhar. Não posso fazer nada, meus senhores. Não posso fazer nada. Com licença, senhora Tio, com todo o respeito que eu tenho pela senhora, nós não podemos mais aceitar as suas mentiras. Nós estamos cansados de tantas aldrabices. A senhora prometeu-nos casas há 15 anos. E hoje ainda vivemos nos barracos. O ano passado tivemos cortes salariais. A senhora disse que nos daria durante as férias. O Natal veio e se foi. Os nossos filhos estão de volta à escola. Sim. Estão com fome. Sim. Nós estamos com fome. Nós não temos o que comer, senhor tio. Senhor Joaquim, se o senhor daqui de todos é o mais bocudo, a sua boca não lhe obedece, então pode sair, eu primeiro a ser despedido. Rua! Parem! Acalmem-se! O homem luta com a cabeça e não com as suas mãos. Por isso eu peço que vocês tenham a maior calma possível. Mas ela está a brincar conosco? Não está a brincar coisa nenhuma. Nós vamos avançar de forma diferente. Nós estamos cansados. Eu sei! Eu sei, mas acalmem-se! Nós vamos voltar a nos encontrar com a senhora Tio em tribunal. Esta, sim, é a melhor forma de nós reivindicarmos o nosso trabalho. Não consigo perceber como é que foi que eu falhei nos estudos que eu fiz. O relatório dizia que ainda havia diamantes na mina. Tu és um inútil, filho. É isso que tu és. Um inútil. Desculpa, mãe. Desculpa? Tu achas que as tuas desculpas vão adiantar alguma coisa? Achas que esses mineiros vão aceitar um pedido de desculpas? Isso alimenta alguém? Eles vão comer o meu fígado. Viva, Kian! Sai da minha frente. Sai, Kian! Sai! Isso foi um erro, Tia. Isso foi um erro! Um erro fatal, Lenda. E tu também és culpado disso. Agora a nossa mina vai ser vendida como um pedaço de terra, sem valor nenhum. Tia, nós vamos dar a volta a isso. Como sempre, a tia vai encontrar uma solução para as coisas mais difíceis. Não, acredita, não, tia! Nós não vamos. Não vai ser assim tão fácil dessa vez, Eda. Eu estou acabada. Acabou. Eu não acredito no que eu estou ouvindo, tia. Não. A Monifa Tio. A minha tia, a mulher mais determinada que eu conheço, tá a jogar a toalha pro chão, tia?
amanhã as notícias vão ser. A mulher do superintendente presa por fraude fiscal. As pessoas vão rir de mim ainda. Eu vou ser uma... Vou ser um motivo de piada. É o fim. Podes, por favor, lhe entregar isso. Verdade, me digo. As miúdas... Não é nada demais, é. Então, por que é que tu não entregas? Estás a ouvir o que eu estou a dizer? As damas me adoram. Sabes qual é o teu problema? É que tu não vês o meu talento. Que talento é, Palanga? Tchá! Oco! É? Mas quem é que pode resistir aos charmes de um gajo como eu? Olha, ó. Conta, Joaquim, ainda bem que apareceste, pá. Eu tenho uma proposta a lhe fazer. Eu lhe ofereço o meu táxi e em troca, me dá sua maquiagem. Continuas a falar assim, eu dou-te uma corrida de katanas e vais ver como tu nem levas o táxi. Oh. Oi, Ngongo, tudo bem? Olá. Joaquim, até amanhã. Papai, chegaste cedo. Por quê? Houve lá um problema num dos poços e eles nos dispensaram. Mas está tudo bem? Está. Okay. Como é que está a correr o teu dia de aniversário? Olha, vai estar melhor. Vai estar bem melhor. Vou levar a Maquiesse a passear mais logo à noite, né? César. É mentira, eu vou sair com a Vissou. Acho que vamos na feira. Mas por que é que tu resistes tanto ao meu charme? Hã? Esquece. Verdade lhe digo, eu sou o gajo mais bonito do Bié. Hã? Palanga. A minha filha não te quer. Esse é Palanga todo. Papai, vais pescar hoje? Sim. Talvez eu hoje consiga um daqueles peixes grandes. Tá fixe. Bom passeio, hein? Tá bem, obrigada. Até logo. Até logo, filho. Vá lá. E então? Vai ser precisamente hoje, no teu dia de aniversário, que vamos começar a namorar? É. Mais 5 anos a te dizer não, você não desiste. Eu, hein? Cheguei. Olha. Pshu. Pshu, pshu. Ai. Malditos mineiros! Pensam que podem humilhar a mim, Munifatio? Tia, calma. Eles vão ficar calmos também. Se não fosse eu a lhes dar trabalho, eles eram bêbados até hoje. Estavam todos perdidos na bebida. As pessoas pensam que eu consegui tudo de mão beijada, mas não. Trabalhei muito para conseguir tudo o que eu quero. Tudo! Eu sei. Pronto.
Pronto, calma, filha. Calma, pronto. Ah, filha, olha, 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 papá. Agora aqui tá a salvo, filha. Pronto. Ah, isso, isso, minha pequena. Pronto. Olha, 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 papá. Oh, filha, óbvio. Eu não sei quem tu és, sabe? E nem sei de onde tu vens, mas uma coisa é certa. De hoje em diante tu vais ser a minha filha. Vou te chamar de... Maquece, Maquece! Ah, Deus do céu! Pronto. Pronto, agora calou. Eu te trouxe comigo no meu barco, com certeza que me ajudarias a lutar contra essas ondas que me querem afundar e com ares que me contrariam. Construído com tanto esforço, lavei nas caídas do meu rosto. Eu jurei que valeria a pena se você viesse comigo. Construído com tanto esforço, lavei nas demoras que eu nem gosto. Eu jurei que valeria a pena se você viesse comigo. Mas o vento que nos leva e nos atira contra ele diz que o meu único amigo sou eu. Que cá dentro ninguém sente, cada um dentro dele mente. Ninguém, ninguém rema senão eu. Só queria que tudo desse certo e que as palavras não nos levariam. Foram tantos anos caminhando no meu deserto e que essa bússola não quebraria, jamais quebraria. Construído com tanto esforço, lágrimas caídas do meu rosto. Eu jurei que valeria a pena se você viesse comigo. Construído com lágrimas, demoras que eu nem gosto. Eu jurei que valeria a pena se você viesse comigo. Mas o vento que nos leva e nos atira contra ele diz que o meu único amigo sou eu. Que cá dentro ninguém sente, cada um dentro dele mente. Ninguém, ninguém rema senão eu. Tempo cura tudo. Eu jurei que valeria a pena se você viesse comigo.
Oi! Deixa eu entrar. O que estás aqui a fazer? Rapaz, eu só preciso... Eu não vim para lutar, eu vim para falar com a sua tia. Falar com a minha tia o quê? Na nossa casa. Senhora tio, eu só preciso de 5 segundos do seu tempo. Senhor Joaquim, vá-se embora da minha casa. Tio, eu tenho algo muito importante que vai mudar a vida de todos. 5 segundos apenas. 1 minuto. Entra. Senhor Joaquim, vai nos dizer para o que veio? Desculpa. Eu não sei se a senhora... Tio, sabe, eu também sou pescador. De vez em quando também vou à pesca. Eu aprendi com o meu falecido pai. Pois é, hoje é o Dia Nacional da História dos Pescadores. E o senhor Joaquim saiu da sua casa para vir nos contar quantos peixes pescou hoje, é isso? Não é bem isso. Enquanto pescava hoje pela manhã, muito cedo, eu encontrei um diamante no rio, aqui perto. O quê? Que rio é esse? Bom, eu só digo se a senhora parar com os despedimentos. Senhor Joaquim, apenas um diamante não vai mudar o destino da mina. Não é assim que funciona? Senhora tio, esse não é um diamante qualquer. Esse, sem sombra de dúvida, do maior diamante alguma vez já encontrado em África. É o maior diamante que eu já vi na vida. Tia, esse diamante deve custar muito dinheiro. Esse diamante não tem preço. E de onde veio esse, com certeza tem muito mais. Que rio é esse? Eu só digo se a senhora terminar com os despedimentos. Senhor Joaquim, eu posso fazer o seguinte. Fazemos um acordo. Eu vou lhe dar 3% das ações da mina. Senhora tio, todos nós sabemos que a senhora vai fazer uma fortuna com esse diamante. Eu creio que agora chegou o momento da comunidade também beneficiar. Eu digo onde encontrei o diamante, mas a senhora torna-nos acionista. Dá-nos casas, coisas melhores. O senhor só pode estar a gozar comigo. Claro que sim. Ou fazemos esse acordo dos 3% ou não há volta a dar. Ou isso, ou eu vou-me embora com o meu diamante. Calma. Eu vou aceitar o acordo. Tia. Eu vou aceitar. Tia, não aceites. Eu sabia que a senhora ia concordar com a minha proposta. Obrigado. Muito obrigado mesmo. Perigosa. Se não fugir, ela vai me matar. Perigosa. Acho melhor eu sair a voar. Perigosa. Eu já estou farto de mentiras. Perigosa. Onde é que encontrou esse diamante, Joaquim? Bem aqui. E o Joaquim contou a mais alguém sobre essa descoberta? Claro que não, senhora tia. Eu não sou assim tão burro, né? Fez muito bem, Joaquim. Esse diamante vai mudar a vida de todos nós. Olha, alguma coisa me diz que os mineiros vão ter uma vida digna. Deus te proteja, minha filha.
Passa-se alguma coisa? Está tudo bem. Diamante ainda! Está em todo lado. Pega no Kumbu, olha para o menu e está depositado. Unitel Money é simples, é para todos. Dias mesmo que mataram o Joaquim, tia. Dias mesmo que mataram o homem para quê, tia? Tu tinhas alguma ideia melhor, hein? Não, tia, mas é o Joaquim! O Joaquim tinha família ainda! Olha, eu não sei se é moda ou algo parecido, mas faltou-lhe um brinco.